O objetivo desse canal é trazer a você sugestões de música para o seu evento. De sua livre e espontânea vontade, casar-se com a senhorita Stephanie. Sim. É de sua livre e espontânea vontade, casar-se com o senhor Andrei. Sim. Que o amor é forte mesmo, que entre as alianças.